Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar, pessoal, sobre o bruxismo. Gente, bruxismo corresponde a um ato involuntário, inconsciente, de apertar durante o dia os dentes ou à noite até ranger, aquela pessoa que faz barulho ao dormir com os dentes. Esse ato inconsciente de apertar ou ranger os dentes, ele leva uma sobretensão sobre os dentes, sobre os músculos da mastigação. Então, essa pessoa, ela se sente muito cansada, ela amanhece muito cansada, com dores nas costas, com dores nas articulações, com dor de cabeça. Em um estágio inicial, ela tem um leve desgaste dos dentes que vai aumentando ao passar do tempo e até amolecimento dos dentes, constante quebra também de fraturas, quebras ou fraturas de restaurações, de coroas e até de implante, que é uma superfície extremamente rígida de titânio, ele consegue fraturar. E infelizmente ele é comum. Muitas pessoas não sabem e devem estar atenta aos seus principais sintomas para que ela possa procurar um tratamento adequado e evitar um progressivo desgaste dos dentes, podendo levar futuramente a grandes reabilitações, a grandes trabalhos protéticos, porque não foi visualizado anteriormente.